Projeto Sesc Paraty em Rede apresenta Roda de Escuta, um podcast de debate sobre arte, cultura e sociedade. Olá, eu sou a Carol Bataillé e no Roda de Escuta de hoje a gente fala de festa, tradição e cultura popular. E para essa conversa, quem está aqui comigo, não ao meu lado, infelizmente, por enquanto continuamos cada um em nossas respectivas casas, mas quem participa dessa conversa comigo é a minha colega de trabalho, a Priscila Rodrigues. Oi, Pri, pode se apresentar para os nossos ouvintes. Oi, Carol, tudo bem? É um imenso prazer estar aqui nesse podcast, juntamente com o nosso querido historiador Diuner. Seja bem-vindo, Diuner. Eu sou Priscila, trabalho no Centro Cultural Sesc Paraty e sou uma das idealizadoras do projeto Papo 10. Conta pra gente, Pri, sobre o Papo 10. O projeto Papo 10 é um projeto que traz um diálogo social para a juventude de uma forma geral, né, com ações socioculturais, entre oficinas e apresentações dentro das modalidades de dança, teatro, literatura, patrimônio, música, artes visuais, audiovisual. E o Papo 10, né, ele traz esse diálogo desde o ano de 2016, quando ele foi criado pela juventude que trabalha na unidade do Sesc Paraty. Legal, Pri. E quem participa dessa conversa com a gente, o nosso convidado, é o historiador, pesquisador Diuner Mello. Oi, Diuner, é um prazer te receber aqui para compartilhar os seus conhecimentos. Eu quero pedir que você se apresente também para os nossos ouvintes. Muito prazer em te conhecer. Igualmente. Já conheço quase toda a tua Sesc, menos você. Vamos nos conhecendo agora nesse bate-papo. Sim, estamos nos conhecendo através do bate-papo. Eu sou pesquisador de história, sou paratiense, nato. E a festa de Vindo é uma festa que sempre me marcou, quer dizer, desde a infância, razão pela qual eu acabei publicando um livro sobre a festa do Divino. Júnior já apresentando aqui o tema principal da nossa conversa, a festa do Divino. Mas, Júnior, antes de entrar um pouquinho, só para o ouvinte que não é de Paraty entender por que é que hoje estamos tendo essa conversa, durante aqui, final de maio, estaríamos tendo em Paraty a festa do Divino, né? Festa do Divino Espírito Santo. Na festa, antes de entrar na festa, assim, não literalmente, infelizmente, eu quero te pedir para definir, de acordo com o seu conhecimento, as suas pesquisas, o que é para você cultura popular? Quando eu falo de cultura popular, eu sempre coloco o primeiro termo cultura. O que é cultura? É aquilo que você cultiva, é aquilo que você planta, que você cuida e que você colhe. Então, a cultura é exatamente isso, é aquilo criado pelo povo, é desenvolvido pelo povo e é usufruído por ele. Então, isso, para mim, é a cultura popular. Seja ela em dança, seja ela em música, seja ela em ditado popular, seja ela em festa ou religiosa ou mesmo particular. Então, é aquela coisa que o povo trata e cultiva, no sentido da cultura, cultiva. A cultura é aquilo que você cultiva, é que você planta, cuida, rega e colhe. A festa do Divino, ela é uma manifestação da cultura popular? Sim. Agora, é interessante o seguinte, a festa do Divino, como a gente conhece no Brasil, ela só existe em Portugal, ela foi criada em Portugal, e ela só existe nos países ou nos lugares de colonização portuguesa. Ela é criada por uma rainha em Portugal no século XIII e se espalha rapidamente por Portugal. E o interessante, nós estamos tendo uma festa singular, que é uma festa única, totalmente diferente da festa criada no século XIV em Portugal. É uma festa que tem uma grande participação religiosa e uma imensa participação popular. E esse ano é muito interessante, porque fui pesquisar. Nós tivemos, há 100 anos atrás, a gripe espanhola, de 18, 19 e 20. E, nesses 3 anos, Paraty fez a festa do Divino.
Com a gripe espanhola acontecendo, tivemos a festa do Divino em Paraty. Exato. Como ela aconteceu, eu não faço nem ideia de como tenha sido. Bem, este ano nós temos uma pandemia também. Então, a festa foi simplificada, mas ao mesmo tempo em que ela conserva toda a beleza e a tradição da festa como ela é realmente, só que sem a presença de público. Como foi, ou como tem sido a festa do Divino Espírito Santo em 2020? Ela está se resumindo às cerimônias religiosas, às ladainhas, com um grupo reduzido de 10 a 15 pessoas, no máximo 20, que participam então da novena, com os cantos, com as celebrações. Agora, a igreja está toda enfeitada como se fosse receber a imensidão de gente que sempre recebeu por ocasião da festa. Isso eu achei muito bonito. Não só a igreja, como todo o centro histórico, né? Pois é, as ruas da cidade também estão enfeitadas. As casas também colocaram suas bandeiras e seus estandartes. Quer dizer, a festa está acontecendo dentro de cada um, já que ela não pode acontecer em público. Mas ela está acontecendo de uma forma maravilhosa da permanência da cultura popular. E você acha que esse momento ele acaba trazendo para as pessoas também uma reflexão sobre a importância da festa? Olha, eu acho que traz, e nem precisaria trazer, sabe por quê? A festa do Divino em Paraty é a festa mais importante do calendário nosso. É mais importante do que a festa da padroeira. E o interessante dessa festa é que ela é uma festa feita por alguém do povo. Ela não é uma festa de irmandade religiosa, de organização social. Cada ano, alguém ou uma família, um grupo escolhe esse festeiro e faz essa festa. Então, essa festa é altamente popular. Ela não tem uma organização estrutural social. Como é que essa festa tomou essas proporções aqui em Paraty, e sendo hoje a festa popular mais tradicional, a mais conhecida da cidade? Olha, se você tomar em consideração os símbolos da festa, são chamados de insígnias. É uma coroa de prata, um bastão de prata, que é um cetro de prata, e uma salva de prata. Eles são do século XVIII. Quer dizer, se a cidade comprou um objeto de prata desse valor para celebrar uma festa, é porque ela já existia antes, celebrada de uma forma muito mais simples. Então, no século XVIII, nós já temos a festa com toda esta força e essa grandeza, porque ela não se restringe a uma festa de cidade. Ela é uma festa que, desde que o festeiro recebe a bandeira e a coroa, que é no final da festa de cada ano, ele trabalha o ano seguinte inteiro para realizar a festa dele. Então, ele é festeiro durante um ano. E quem são esses festeiros? É alguém que quer. Qualquer pessoa pode ser um festeiro. Sim, qualquer pessoa. Antigamente, era muito interessante que havia um sorteio. As pessoas se candidatavam, colocavam um nome numa cesta, o imperador ia lá, tirava o nome que saía e era festeiro. Hoje é um pouco diferente. A pessoa que quer ser festeiro faz uma carta à paróquia, dizendo que quer ser festeiro e por que que ele quer ser festeiro, quais as razões. Um grupo de organização da paróquia, então, escolhe um deles e aceita como festeiro. Mas é sempre gente do povo e nunca uma organização social ou religiosa. E esse festeiro, você estava dizendo que aí ele ao longo de todo o ano existe uma preparação para quando chegar a festa. Sim. O que acontece nessa preparação? Olha, antigamente existia o grupo de folia, que hoje ainda existe, que anima tocando, que é um grupo de tocadores de viola, pandeiro, caixa e rabeca, que acompanham as procissões.
Ele saiu o ano inteiro pelas roças e pelas praias, pelo litoral, o ano inteiro cantando de casa em casa, visitando as casas e pedindo prenda e dinheiro para fazer a festa. Ô, Junior, nesse sentido, tem alguma proximidade com a Folia de Reis? Aí fica a dúvida se a Folia de Reis é que vem da Folia do Divino ou se a Folia do Divino é que vem da Folia de Reis. Essa nem o historiador consegue responder ainda para a gente. Não. Enquanto a Folia... A única que tem uma diferença muito interessante. A Folia de Reis só toca de noite, do sair da lua... E vira madrugada, né? Muitas Sim. vezes os folhões viram madrugada. Sim, mas ele tem que começar... A Folia de Reis só começa a tocar a partir de 6 horas da tarde e toca durante a noite. De madrugada ela acaba. A Folia do Divino não. Toca de manhã, de tarde e de noite. Ou seja, a Folia do Divino tem mais folia ainda que a Folia de Reis. Muito mais. E o interessante é o seguinte. Cada vez que essa folia saía para visitar as casas nas roças ou nas praias para pedir dinheiro, esmola, para fazer a festa, eles chegavam com a bandeira, faziam, cantavam reza, etc. Aí, tem um fato muito engraçado, eles pegavam a bandeira e cobriam a pombinha que fica em cima da bandeira, botavam num canto da sala e viravam baile. Olha só, tapava o olho da pombinha e dali para frente era só festa. Dali para frente era só festa. Eles tocavam baile, ciranda, chiva, catereteu, o que fosse. Que delícia. Até... A hora que desce, depois dormiam, no dia seguinte juntavam tudo e iam para a casa de outro. E assim eles iam o ano inteiro até recomeçar a festa do ano seguinte. A Priscila aqui, ó, como é gravado, nós trabalhamos com as tecnologias, tem os imprevistos. A Priscila tinha saído da conversa, acabou de voltar e já voltou com pergunta, né, Pri? É, Carol, voltando aqui. A conexão caiu, mas agora está tudo certo. E eu volto com uma pergunta para o Dione. Dione, você acredita que muito da cultura de Paraty já se perdeu? Entre danças tradicionais, culinária, cantigas. E como que foram essas mudanças dentro da festa do Divino? Olha, a festa, ela não pode ser uma coisa fixa, encerrada, travada. Ela é popular e, enquanto popular, ela vai assumindo aquilo novo que passa a ser popular. Então, há certas coisas tradicionais que são mantidas simbólicas e definitivas, como as novenas, a procissão das bandeiras, a distribuição da comida. Mas não quer dizer que a comida distribuída hoje seja a comida que foi distribuída há 50 anos atrás. Júnior, qual é a comida distribuída hoje? Hoje a comida se baseia em frango ensopado, assado, carne assada, macarrão, farofa de feijão, que é um prato típico nosso, não é feijão tropeiro, é farofa de feijão e arroz. E 50 anos atrás? Pois é. Será que 50 anos atrás tinha o macarrão? Porco sempre teve, frango sempre teve. Mas será que tinha um macarrão? Não sei. Uhum. É meio difícil. Eu me lembro sempre da festa com esse tipo de comida. Mas lá vão se inovando, vão se melhorando. Outra coisa. Antigamente, a cada noite, você tinha um tipo de baile, um tipo de jogo, esporte, uma diversão. Hoje você tem a gincana, hoje você tem o programa de calouros, hoje você tem shows de música. Então, mas essas coisas são coisas também populares e que exatamente se encaixam na festa. A gincana, que aliás é um evento importantíssimo para Paraty, né? Desde que eu cheguei aqui, eu moro na cidade faz pouco tempo, faz mais ou menos 6 meses. E conforme eu fui convivendo com os moradores daqui, todo mundo me falava o seguinte: olha, você tem que ver a gincana. A gincana é um acontecimento da cidade. Então, eu fiquei ansiosa para conhecer a gincana, saber o que é, né, participar, ver. E agora não dá, não deu. Nesse ano não temos gincana. Mas o que acontece na gincana, Diuna?
Pois é, eu outro dia comentava exatamente isso. A gincana sempre existiu em termos de diversão popular. Eram corridas de bicicleta, eram torneios de futebol de salão, era uma corrida de bicicleta interessantíssima que ganhava o prêmio último a chegar. Quer dizer, era um equilíbrio imenso você ficar na bicicleta. Havia corrida de saco, havia o ovo na colher, o quebra-pote, que é uma tragédia, o porco encebado. Só que com o passar do tempo, essas atividades foram sendo mudadas, melhoradas. Tem uma diversidade, Júnior, no público gincaneiro de Paraty, né? Participam crianças, juventude, pais, avós. Você acompanha de perto a gincana? Sim, acompanho, sim. Aliás, se bem que eu prefiro desaparecer, porque uma série de enigmas e perguntas acabam procurando a gente o tempo inteiro. Júnior, pelo amor de Deus, o que é isso? Onde fica aquilo? E muitas vezes eu ajudo a fazer as questões da gincana e não posso ajudar ninguém. Mas, inclusive, eu também já fui do júri da gincana. Eles fazem certas apresentações com cenografia, com dança, com tudo, que é de tirar o chapéu. É maravilhoso. E descobrir que é uma coisa assim, altamente saudável, divertida, disputada, e não existe briga. Envolve desde adultos, tipo, vamos colocar o Zezito, que cronista de Paraty, que está com 98 anos, até pouco tempo atrás, batiam na porta dele para perguntar soluções. Enquanto isso, você tem uma molecada de 10, 12 anos fazendo um monte de outras tarefas, como inclusive aquelas que não dependem de força, qualquer coisa. Mas, por exemplo, sair pedindo mantimentos para fazer cesta básica, para dar para o asilo, para dar para entidades, para os vicentinos, etc., tem um caráter social. Eles fazem isso. E o show de apresentação e de encerramento dos últimos anos tem sido geniais, assim, criativos, que parece espetáculo de teatro. Júnior, o que que é o quebra-pote? É, colocava-se um gato vivo dentro de um pote, amarrava-se numa vara, num lugar mais alto, com uns 2 metros de altura, colocava-se venda no olho de uma criança e dava a ele uma vara e ele teria que tentar, às cegas, quebrar o pote. Quando ele quebrava o pote, saía lá de dentro um gato, vivo, a correr. Um gato que, coitado, podia inclusive sair ferido, né? Não, eu também acho. E isso, com o tempo, foi substituído primeiro por água. Então, a criança, o rapaz, levava um banho de água. Depois foi talco. Por fim, a brincadeira virou mais interessante, que eles colocaram encher de bala. Então, na hora que o pote partia, era um avanço da criançada em cima de bala. E quem tinha quebrado o pote não conseguia pegar a bala porque ele estava cego. Ô, Junior, e pelo que eu tô percebendo do seu relato, a gincana tem também essa função de integrar os moradores mais jovens, né, as crianças, os adolescentes e as pessoas mais velhas. Sim, se você imaginar que o grupo que participa da gincana, ele tem crianças desde 10 anos, 12 anos, até, eu acho que 30, 40, sei lá. Então, a turma mais nova fica encarregada de angariar alimentos não perecíveis que depois fazem uma cesta básica para o asilo ou qualquer outra entidade. No caso, os mais velhos acabam fazendo as charadas, matando os enigmas, fazendo as tarefas. E nessas ocasiões, Tem essa função social também, né? sim. E nessas ocasiões, eles batem na porta das pessoas. Por exemplo, um dos pedidos é: eu quero uma revista que tenha a fotografia da seleção brasileira que venceu a Copa do Mundo de 1958. Que um adolescente hoje nunca vai encontrar em casa. A turma sai pela cidade feito um louco e bate em tudo quanto é porta,
todo mundo atende, quem tem a revista empresta, entrega, a turma vai lá, mostra a revista, acertou, ganhou os pontos, devolve a revista. Antes, June, a gincana do Divino, né, a mega gincana, ela é super esperada durante o ano todo pelos gincaneiros, né, pela juventude de Paraty. Você sabe quantos jovens aproximadamente participam dessa mega gincana? Olha, eu tenho a impressão que tem tempo de uma cerca de 200 a 300 jovens. Uma boa parte dos jovens de Paraty. Uma boa parte dos jovens de Paraty. E o interessante também, aí tem um detalhe interessantíssimo, nem todos eles são católicos. Olha só. Eles entram pela brincadeira, pela diversão, pela disputa, pela participação. Eu espero honestamente que no ano que vem, 2021, a gente esteja em condições normais para eu conseguir ver de perto a gincana. Eles têm, você tem uma ideia, durante, quando ela era 24 horas e 24 horas direto, hoje, durante a parte da noite, eles fazem só ações internas. Mas antes, tinham enigmas e coisas que tinham tarefas que tinham que ser feitas durante a noite. Eu já fui acordada 3 horas da manhã por um sobrinho meu desesperado através de uma resposta. E é uma recepção tranquila, todo mundo aceita numa boa. Todo mundo aceita numa boa. É a gente às vezes até xinga. É parte do jogo, né? É parte da diversão. A gente xinga, mas não se nega da informação que eles precisam. Ô, Júnior, e a gincana, ela existe desde quando existe a festa do Divino Espírito Santo em Paraty? Olha, sempre existiu o que a gente chama de uma série de brincadeiras infantis no sábado da festa, que eram corrida no saco, correr com ovo numa colher presa na boca, pegar uma maçã dentro de uma vasilha de água só com a boca, as mãos amarradas nas costas, o gato no pote que eu falei, corrida de saco. E depois isso evoluiu para práticas esportivas, como andar de bicicleta, corrida de bicicleta, jogo de futebol de salão, jogo de basquete, de vôlei. Para você ter uma ideia, no torneio início de um jogo de futebol, aí o senhor morreu com 103 anos, que era Manuel Torres, ele estava lá com 98, 100 anos, ele era convidado para dar o chute inicial, que começava o torneio. E ele saía da casa dele, ia lá, dava um chute e levava ele de volta para casa. Ou seja, a vida inteira houve essa integração entre as pessoas. É aquilo que eu digo de festar. Você não assiste a festa, você faz a festa, você é a festa. E agora, voltando um pouquinho para a sua pesquisa, para o seu livro, eu quero saber há quanto tempo existe a festa do Divino Espírito Santo em Paraty. Olha, eu tenho a impressão que a festa do Espírito Santo em Paraty existe desde o século XVIII. Necessariamente, aliás, desde o século XVII, porque no século XVIII, ele já, as insígnias, que é a coroa, o cetro e a salva, que são de prata, elas são do século XVIII. Para que eles tenham adquirido essas peças belíssimas para um rei, para o imperador do divino, era preciso que essa festa já estivesse acontecendo antes. Então eu tenho a impressão que desde Paraty surgiu, acontece a festa do divino. Porque os portugueses levavam essas festas para todos os lugares. Para você ter uma ideia, tem descrições de viagens de naus portuguesas em 1500 e pouco para as Índias, em que eles faziam festa do divino dentro do barco, com coroação do imperador, com distribuição de comida, com banda de música. E, Junior, sabe que a Priscila, eu acho que tem uma pergunta, porque antes da gente começar a gravação, a gente estava conversando ali, eu e ela, né, sobre o que, que a gente ia perguntar, o que, que a gente ia trazer para a conversa. Eu acho que a Pri tem interesse em se tornar festeira, não sei. Fala aí, Pri. Verdade, Carol. Toda essa conversa está me deixando empolgada. E eu gostaria de saber do Junior,
Como que a gente faz para se tornar um bom festeiro? Conta aí, Dione. Bem, um bom festeiro, eu já disse, precisa gostar de festa, de fazer festa. Mas hoje é interessante o seguinte, antigamente como era escolhido o festeiro? No dia, no final da festa, eram colocadas as pessoas que queriam, escreviam seu nome num papel e colocavam numa bandeja de prata. O imperador ia lá e tirava o nome. O nome escolhido era o festeiro do ano seguinte. Hoje, a coisa mudou um pouco. Hoje, a pessoa que quer ser festeiro, ele escreve uma carta ao padre e uma comissão analisa as razões. Eu quero ser festeiro por causa disso, em razão disso, em razão daquilo. E geralmente tem um, dois, ou três, ou quatro candidatos e um deles é escolhido para ser festeiro. O interessante é que nunca faltou quem quisesse fazer a festa. Sobra festeiro em Paraty. Sobra festeiro em Paraty. Tem uma outra coisa que eu acho interessantíssimo. É a figura do imperador, do divino, que é um jovem, ele se veste com roupa do século XIX. Ela é 18, fardas e tudo do século XVIII, cópia de roupa do século XVIII. No sábado da festa, um rapaz de 14, 15 anos, por aí, e um grupo de são mais seis, quatro que carregam quadro, mas os dois vassalos, se trajam de roupas da milícia de Paraty do século XVIII. E em qualquer lugar, seria pagar o maior mico. Você está vestido daquele, fantasiado daquilo, quando não é carnaval. E, no entanto, o maior orgulho de um paratiense é ter sido imperador da festa do divino. Porque, neste dia, ele é mais importante na cidade que o prefeito, que o juiz, que qualquer uma pessoa, que o delegado. Ele é o dono da cidade. Você já foi festeiro? Infelizmente, não. É uma mágoa. Ainda está em tempo. Não dá mais. Já passei do tempo. Mas você vem de uma família de festeiros. Venho de uma família de festeiros. Meu pai fez 5 festas. Depois, 2 irmãos meus, o Ailton, fez uma festa. O Dedé fez outra festa. E em 97, nós 8 irmãos que éramos, resolvemos fazer uma festa. E a gente brincava que era para mostrar para os nossos pais que eles haviam nos ensinado a fazer a festa. E fizemos uma festa. A família Melo da Silva junto. Uma festa boa? Olha, eu acho que sim. Eu tenho boas lembranças dela. A memória dessa festa é boa. A lembrança é boa. É boa. Dioner, tem uma história, né, que dizem que o bom festeiro é aquele que tem a mão aberta. Conte um pouquinho pra gente. É aquilo que eu disse. Primeiro, o festeiro tem que gostar de fazer festa. E segundo, tem um ditado bem popular, mas paratiense impossível, que é pelo arriar do mastro que se conhece o festeiro. É o seguinte, o festeiro novo recebe a coroa, o cetro, a salva no dia da festa. E dali a 15 dias, ele tem que descer aquele mastro, arriar aquele mastro que foi colocado lá na porta da igreja no domingo de Pentecostes, domingo de Páscoa, anunciando que a festa ia acontecer dali a 50 dias. Ele tem que descer esse mastro. E nessa descida... Esse mastro é um mastro que fica ali na Praça da Matriz. Exato, ao lado da igreja. Aí, podia ser um gesto simples, né? Vai lá e levanta o mastro, tira e guarda. Não. Sai uma procissão com as bandeiras, a banda de música, a folia, desfilam até lá, tiram o mastro, desenterram o mastro do chão, colocam o mastro no ombro, dão uma volta com ele pela cidade e colocam depois na igreja guardado. Vão para a casa do festeiro para deixar as bandeiras.
Aí o festeiro oferece para eles um sanduíche, um cachorro quente, um salgadinho, uma cervejinha, um refrigerante. Ou seja, a festa já está começando aí. A festa está começando por aí. E uma coisa interessante, essa despesa é do bolso dele, que ele não ganhou dinheiro nenhum ainda para fazer a festa. Então, se ele é mão aberta, se ele recebe bem no primeiro dia, ato da festa, a festa do ano seguinte vai ser boa. O bom festeiro é aquele que tem a mão aberta e que gosta de fazer festa. Que maravilha! A última festa que você foi boa? Foi, sempre é boa. Cada vez melhor. Todo mundo se esforça para fazer melhor, para fazer mais simpático, para manter a tradição. Eu acho que há uma disputa até de quem é melhor do que quem. Que beleza. Eu preciso ver essa festa em algum momento. Estava na expectativa para conhecer agora esse ano, mas não deu. Júnior, qual a grande importância para você de estudar e pesquisar sobre a memória e patrimônio do município de Paraty? Olha, o interessante é o seguinte. Eu nasci em Paraty, mas fui estudar fora, no Rio. E num colégio interno, eu fui estudar para padre, por incrível que pareça. E aí o que acontece é que quando eu cheguei lá no colégio, eu me perguntaram, de onde você? Aí eu disse, eu sou de Paraty. Aí o garoto virou para mim e disse, para mim o quê? Eu digo, como assim? Ele, para mim o quê? Você disse que era Paraty, para mim? Eu digo, não, eu nasci em Paraty. Ah, isso é nome de cidade? Bem, nem no livro de geografia do colégio tinha Paraty no mapa do estado do Rio de Janeiro. Teve nave em Angra dos Reis. Isso em que década? Isso em 58. Aí eu desisti de ser padre, vou para Paraty. E aí vou dar aula, exatamente como quem estuda para padre vai dar aula de latim no colégio, né? E resolvi, então, ver que cidade é essa que ninguém sabia do Rio de Janeiro, não existia, ninguém falava nada, não existia na história do Brasil. Comecei conversando com as pessoas mais velhas, como Manuel Torres, Nestor Miranda, o Seu Zuzu. E logo depois, eu tive acesso ao jornal A Razão, em que o Samuel Costa, o doutor Samuel Costa, que foi prefeito de Paraty, ele escreve a história de Paraty no ano da independência, ou seja, em 1822. E ele faz um resumo inteiro da história de Paraty. Eu entusiasmei tanto que não parei até hoje. O resgate histórico é importante demais. E interessante é que não dá para parar. A gente está sempre pesquisando, sempre achando, sempre encontrando. Agora mesmo eu acabei de fazer, eu e a Zezé, uma amiga minha, uma pesquisa de 5 anos nos livros do cartório de imóveis. Aqui de Paraty? Aqui em Paraty. E sobre o que é a pesquisa? Transcrição de documentos para mostrar a história escrita por eles e não a história escrita pela gente, já que são as transcrições de documentos. Olha só, eu por mim a gente podia até entrar nessa outra história agora, porque o papo tá bom demais, mas a gente já tem que ir, porque é bom e é curioso, né? É muito legal assim conhecer a história dos lugares por várias perspectivas. Mas a gente tem que ir agora encaminhando para o fim do nosso podcast, da nossa conversa. Infelizmente. Eu acho que a Pri tem mais uma pergunta para fazer. Júnior, conte um pouquinho sobre o seu livro Festa do Divino Espírito Santo em Paraty. Né? No livro tem um canto que acontece durante a entrega das insígnias, né? Que é durante a troca do festeiro velho para o festeiro novo. Você pode contar sobre essa parte do livro? E logo após, né, estarei recitando esse canto em forma de poesia. Olha, acontece o seguinte, a festa divino é uma festa feita por alguém do povo, escolhido do meio do povo. A folia, ela é
ela representa o povo. Então é ela quem passa para o novo festeiro a coroa, o bastão, a coroa, o cetro, a salva, a capa. Ou seja, ele transfere, a folia transfere para o novo festeiro a festa. É ela, é o povo passando para o povo. É a folia como representante do povo passando para o novo festeiro que sai do povo. E daí esses versos são lindos e é exatamente o que termina a festa, mas na verdade começa a seguinte. Ou seja, a gente já encerra uma festa pensando na próxima. Começando a outra. Exatamente isso. Se vocês prestarem atenção no verso, vocês vão ver que é isso. Ô Pri, você vai ler pra gente esse trecho do livro do Djuner? Então nós vamos encerrando, encaminhando agora, de fato, essa conversa boa, pro fim, com a leitura de um trecho do livro do Djuner Melo. Meu senhor festeiro novo, boa noite quero lhe dar. É aqui na sua casa que o divino vai ficar. Nosso atual festeiro, com amor no coração, passa para o festeiro novo a bandeira e o fitão. Já entregou a bandeira desta festa muito boa. Faça para o festeiro novo a entrega da coroa. No jardim da sua casa tem muitas folhas de malva. Passa para o novo festeiro o cetro e a salva. Bate o sino nas igrejas, nas alturas canta o galo. Passa para o novo festeiro os capacetes dos vassalos. Essa festa do divino é feita com muito amor. Entrega para o novo festeiro a capa do imperador. Já entregou todas as peças, mas foi bom ter lembrado. Passa para o novo festeiro a entrega desse quadro. Nosso velho festeiro, bom amor no coração, pois já fez a sua festa, que é de sua obrigação. O nosso festeiro novo, o senhor está de parabéns, com o divino em sua casa até o ano que vem. Os dois festeiros são amigos e também bons companheiros. Peço uma salva de palma para saudar os dois festeiros. Carol, eu já quero agradecer aqui imensamente a participação do nosso querido historiador Djuner. Djuner, muito obrigado por ser essa pessoa incrível, né, com um trabalho excelente, que é de referência para muitos paratienses, tá bom? Muito obrigado, Djuner. Eu também agradeço essa conversa. Para mim foi um prazer imenso participar com vocês e conhecer muito mais da história de Paraty e da cultura popular. Eu agradeço a vocês a oportunidade de mais uma vez mostrar para o povo aquilo que a gente tem de bom, ou seja, a nossa cultura, aquilo que a gente cultiva, voltando ao início da conversa, aquilo que a gente cultiva, cultiva o ano todo, planta, cuida e colhe. Maravilhoso. Obrigada também a você que nos acompanhou até aqui. Esse foi mais um episódio do Roda de Escuta, um podcast sobre arte, cultura e sociedade, com novos episódios sempre às quartas-feiras. Até a próxima!